Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, meus amores, eu estou aqui pra mais um desafio. Por quê? Na semana passada eu postei um vídeo em que o João passou um dia inteiro me imitando. Aí eu fiz ele depilar as pernas, fiz ele fazer os stories igual a mim, fiz ele colocar minhas roupas, dançar, fazer TikTok, muita coisa. E vocês pediram muito pra fazer a versão contrária. Neste caso, eu imitando o João Marcos por um dia. E como vocês sabem, eu faço tudo por este canal maravilhoso. E hoje estou aqui pra imitar o João por um dia inteiro. Eu confesso que eu já tô com medo, porque no outro vídeo ele disse que se eu imitasse ele por um dia, eu teria que imitar ele na versão antiga, quando o João era todo malandrão de boné de lado e tarará tarará. Em 2015, assim ó, que eu andava. Em 2015. Mandrake. Então, antes de tudo, já deixa seu like, comentem quais os próximos vídeos que vocês querem ver aqui no canal e se inscreve neste canal maravilhoso que a gente tá crescendo cada dia mais. Então agora, bora lá falar com o João e avisar ele que tudo que ele fizer no dia de hoje, eu farei também. Amorzinho! Oi, minha vidinha. Chegou o teu grande dia hoje. Do quê? Porque hoje, quem vai imitar quem será? Você vai me imitar. Mas você vai imitar o Joãozinho agora, atual? Eu me perdi. Quem vai imitar quem? Você vai me imitar, eu já te imitei. Eu me perdi na explicação. Não, mas se você é. Já... É isso. Hoje eu vou te imitar por um dia. Tá bom, mas você vai imitar qual? O Joãozinho agora ou o antigo? O Joãozinho que você quiser. Um pouquinho de cada, então. Pode ser. Cada ocasião um, entendeu? Entendi. Ó, eu tenho que fazer a barba hoje. Como que tá a sua barba? Tá grande? Eu não faço barba, vida. Eu não tenho barba. Ah, mas tem uns pelinhos aqui, ó. Já dá pra... Não. Não! Ô, isso aqui vai acabar com o meu rosto. Já dá pra tirar, mas tá... Porque se eu tirar, vai começar a crescer cabelo grande. Vai começar a, barba Imagina grande. Eu e você de bigode. Que legal. Que demais, né? E se eu tirar a barba inteira? Deixar só o bigode, você não tem pelo, a gente vai ter que fazer uma implantação. Mas eu aí raspo a gente meu faz sovaco de... e colo. De... Não, eu raspo meu sovaco e colo aqui. Meu sovaco. Pra ficar real, eu Com quero certeza. Real. Bom, então é isso. Tudo que tu fizer, ó, a partir de agora pode comandar. Você que faz. Tu faz e eu obedeço. E eu louco pra dar um mergulho Inclusive, na piscina. Nesse frio. Nesse frio. Que eu gosto. Inclusive, no meu vídeo em que o João que me imitou, ele não imitava a minha voz, mas eu vou imitar. Tá bom. Tá bom? Tá igual? Tá igual. Amor, mas você não tá mudando sua voz. Amor, mas você não tá mudando sua voz. Ai. Eu chupei o errado. Engraçadinho. Nossa, amor, é muito engraçado. Virou jeitinho. Já estamos aqui no closet de João Marcos. É o seguinte, bonezinho, Lacoste, certo? Pretinho. Mas qual o João que é? O Joãozinho antigo. O Joãozinho antigo, é esse que é esse. Eu gosto ainda. Bonezinho da Lacoste, uma camisetinha de time, tem que ter uma camisetinha de time. E essa aqui é a menorzinha que eu tenho, tá vendo? Ela é pica. Tá. Certo? Camisetinha Você vai pôr time. Também? Eu vou pôr, mas outra cor, porque eu não tenho um igual. Tá. Tá, então, boné Lacoste, camisa de time, bermuda, tem que ser bermuda de surfista. E olha, lá no fundinho do guarda-roupa. Nossa senhora. Ó, bermuda de surfista. Chinelo, não pode ser assim. Por quê? Porque não. Por quê? Havaianas ou Kenner. Entendi. Esse aqui, ó, pumba. E eu tenho uma Havaianas aí. Tá bom. Esquece, a voz. Tá bom. Eu vou ter que colocar também uma roupa nesse estilo? Acho que sim, né? Mas eu tô te imitando, outra você cor. Tem que estar. É, então agora eu vou fazer uma transformação, vou ficar o quê? Chavosa, como diz João Marcos. Chavosa, mandraca. Não, assim com dois dedos não, é um dedo só. Como que é? Sim. Não, assim também assim. Tipo, ah, e aí, da hora? E aí, da hora, beleza? Beleza. Não e aí, trusa, da hora? Também? E aí, meu trusa, tá da hora? E aí, meu trusa, tá da hora? Firmão? Firmão? Meu bom. Meu bom. Tá parecendo eu em 2014. Eu andava assim. E como você tá? Vamos ver o João. João foi a minha inspiração, né? Pra esse rolê aleatório. É que eu não tenho mais bermuda tectel. Só tenho uma que tá com a Carol, então vou ter uma do jiu-jitsu. Outfit, bermuda do jiu-jitsu. Outfit. Bermuda. Camisa da Roma. Não sei, deve ter roubado do Vitor Lowe. É patrocinado pela Nike, na época que eu andava com ele. Bonela Coste. Bermuda. Tomely. Aliança. Ah. Não lembro. Não lembro. Bom, então tá.
Então aqui estamos. Sim, opa. Estileira. Estilosos. O que mais que você faz no seu dia? Porque hoje eu vou te imitar, então você tem que dizer o que você faz. Eu durmo bastante. Você dorme muito. Vida, você vai deixar essa barba? Ah, é? Eu tô deixando a barba só pra esse vídeo. Vou ter que fazer a barba, hein, Vida? Vai fazer a barba? Será que eu faço com a maquininha? Eu acho que vai acabar com... Vai acabar com a minha pele, Vida. Faz com a maquininha, então. Tô engraçando. Eu vou botar o boné pra trás, vou botar pra trás também. Nossa, minha orelha. Então o Joane está fazendo sua barba. Tô fazendo de máquina, mas eu vou fazer de gilete, porque senão eu vou acabar com a minha pele, porque isso aí vai puxar o todo da minha pele. Amor, sua gilete já está aqui, mas uma coisa, pra não machucar tanto seu rosto, tem pessoas que passam apenas água, tem pessoas que passam água e sabão, que já é melhor, mas eu tenho aquela espuminha ali, ó, que vai ser a melhor opção pra você. É, espuma de barbear. É. Tá, o João já tá com o rostinho lisinho. Porque eu fiz com a minha maquininha. Você também tá com o rostinho lisinho já. Não, mas tem uns pelinhos aqui. Tem não. Tem. Tem não. Tem sim. E outra coisa, amor, que eu não sei o que, mas eu não tenho cabelo comprido. Engraçado. Entendeu? Você acha que a gente vai ter que fazer aqui, ó, lateral, fazer um risquinho? Com certeza. Risquinho na sobrancelha, claro, pelo menos. Claro, mas é claro. Na sobrancelha você acha que tem que dar uma sacudida, tem que dar uma capuletada e passa um pouco. Tá bom. Só um pouquinho, que ele espalha bem. Tá. E aí? Sim. A gente marcha. Cheiro bom. Aí, ó. Vai ficar como? Papai Noel. Um estilinho lisinho. Nossa, sobrou um monte. Eu falei que era pouquinho. Não! Ficou tudo me ardendo agora. Não vai. Já tá lindo. Já tá ardendo. Tá parecendo. É que a gente tem que ficar igual, ó. É verdade. Mete só passar. Mas passa, amor, de levinho, tá? Cuidado, muita calma nessa hora. Pode cortar o seu rosto e ficar um corte pra sempre. João. Eu tô brincando. Mas passa leve. Ah, eu tô comendo. Por quê? Porque fica raspando no meu rosto. Tá achando bom? Eu tô achando. Não sei se vai dar um bom resultado. Você acha? Ó. Acho que sim, ó. Só no bigode. Só no bigodinho. Ó, tá ficando show de bola, hein, amor? Muito bom. Tô? Você acha que a barba já tá feita? Você acha que não? Ah, eu acho que já também, não sei. Eu acho que tá começando a me cortar. Começando a doer? Não, amor, não corta assim. O drama, meu pai. Acho que já tá bom. Nossa, ficou muito bom. Lisinho, né, amor? Seu Nossa, rosto. Nossa, bem lisinho. Melhor que o seu. É verdade, bem melhor. Viu? Que o meu. Arrasou nessa barbeação aí. Bom, então já estamos os dois, ó. Pele lisinha, barbinha feita. Feitovski, né, Vida? Ó. E o que mais que você faz no seu dia, meu amor? Eu durmo. E pior que é verdade, gente. Se fosse gravar um vídeo do que o João faz por um dia, né, amor? Soneca, um pouco de soneca, mais um pouco de soneca. Não, eu gosto de fazer três coisas. No meu dia, eu gosto de dormir, tirar um cochilo e de descansar. É verdade, gosta muito. O que mais que você gosta? Amor, vamos jogar um videogame então, tá bom? Tá. Nunca joguei. Então, também já faz um tempo que eu não jogo. A gente vai tentar lá. Tá bom, então. Eu não sei nem se vai dar certo pra falar real. Tá. Eu tenho que ligar o videogame, talvez o Fortnite atualizou. Fortnite? Eu nunca joguei, quero. Vai lá ligar. Tá bom. Talvez não dê certo. Tá. A gente vai tentar. Tá bom, então. Então, bora lá. Então, ó, já estamos ligando o PlayStation. Eu já vi o João jogando, mas eu nunca joguei Fortnite, nunca me interessei, pra ser bem sincera. Free Fire a gente arregaça, né, Vida? A gente joga. Free Fire a gente joga muito. Agora, Vida, você tá sem camisa, eu preciso tirar a camisa? Dá pra atualizar, eu achei que você não ia gravar. Gente, eu já tô 100% bugada só de ele tá construindo essa banda de coisa. Olha, Vidinha. Matou? Tá ligado. O pai tá aposentado, mas também tá. Gente, eu tô toda mais perdida. Olha o tanto de construção. Meu Deus do céu. Eu não sei nem como é que faz construção. Vida, você vai ter que me ensinar muito. Meu Deus. Gente, Carol já tá jogando aqui, ó, destruindo tudo. Vamos ver a primeira treta dela, amor. Fica com a arma na mão, amor. E olha pra trás, Vida. Dentro da casa lá, ó. Aí, ó. Dentro dessa casa. Vida, sobe lá que ele tá na vida agora. É só você matar. Amor, é isso. Calma. Amor. Atirou mais na porta. Nossa, sua colocação. 80. Tá bom. De 100 que entraram. Eu achei bom, 80. Eu acho ótimo. Mas eu achei que você quase matou a porta, Vida. Não era sua intenção.
Não. Mas foi bem, eu achei que você foi muito boa, tá? Foi, né? É, o que importa é eu aqui te achar muito boa. Bom, tá, chega. E eu acho... mais. Moral da história, eu fui um fracasso no Fortnite. Foi bem, amor. Achei que você jogou muito bem. Você achou, Vidinha? Achei que você arrasou. Então agora, o que mais que vamos fazer? Vamos fazer uma coisa mais animada junto. Tá muito, muito Vamos na academia. Então, a academia não dá pra gente ir, porque tem que marcar horário, né? Não vai dar mais tempo, a gente marca horário. A gente treina ali no quarto agora. Que delícia, era tudo que eu queria mesmo, malhar. Tá bom, então, vou malhar. Você malha seu treino e não, eu malho o meu. Você malha o meu treino. Mas eu não treino o braço. Mas vai treinar hoje, tá com o braço muito pequenininho. Eu acho. Ficar musculosona, vida, eu acho. Tá bom? Tá bom assim já? Já, deixa eu ver. Você acha que assim já tá bom? Tá bom, dá pra ficar muito mais forte. Olha! Gente. Você viu? Então vamos tá bom, então vamos malhar. Treinar braço, uma coisa que eu não faço, ó. Bíceps e peito vai ser, tá? Que delícia, quero muito. Tô muito animada. Então vamos. O Anny está aqui organizando os pezinhos. Até parece que a gente malha muito, né, vida? De ter uma academiazinha em casa. Nossa senhora. Malha, filho, agora todo dia. Malha. Todo dia. Todo dia, dois dias você foi. Não, os últimos três dias eu fui. Hoje você não foi, ontem também não. Ontem eu não treinei aqui no quarto? Ah, eu também treinei. Pronto. Só a sua carga pra mim. Não, eu tirei o pezinho ali. Nossa. Aí, tá. Ó. Ó. Eita, deixa eu ver aqui. Brrr. Eita vida. Desce tudo, estica tudo, vai. Estica tudo, estica tudo. Seis. Isso. Boa, sete. Garota. Já tô suando. Isso, sete, amor. Né? Já tô sete. Boa, amor, boa. E morreu, vida? Já tá bom. Já tá bom por treinar hoje? Treinar braço é muito ruim. Vai esquecer aqui então, ó. Eu amo treinar a perna. Eu amo treinar. Pronto, que aí você segura com as duas mãos, vai ficar levinho. Eu amo treinar, amo. Sou apaixonada por treinar, mas eu amo treinar a perna. Braço não é o meu lance, sabe? Segura em cada lado aí. Isso, aí agora vai ficar leve, ó. Viu? Dois. O que, que você acha agora? Agora eu acho que eu vou ficar maromba. Brrr. Suando já. Isso, vida. Boa, garota. Gente, eu confesso que eu achei que ser João Marcos era mais fácil. Tô com muita dor no braço, tá doendo até pra segurar a câmera. Já deu de treino. Vamos ver o que mais que ele faz, porque assim, exausta estou. Meu Deus, eu tô assim, ó. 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 Ó o muquinho. Então, galera, agora já são 7h20 da noite. Decidimos ir no mercado comprar coisinhas. O que é isso? A chave. Pra quê? Você dirige. Quem dirige sou eu. Pior que é sempre ele que dirige mesmo pra gente. Não aguento mais. Hoje a mãe tá on. Que é o pai tá on, porque se eu sou ele, o pai tá on, eu vou dirigir. Uhul! Detalhe, gente, eu tenho carteira há 10 anos já. Meu já Deus. Até renovei a minha carteira. Nossa, vai desregular tudo meu banco. Vou tirar o chinelo, né? Que não pode dirigir de chinelo. É verdade. Faz tudo certo. E outra coisa, tem que abrir o portão também, senão nós não saímos. Não, mas liga o carro primeiro. Por quê? É, porque você vai abrir o portão, achou um ladrão lá fora. O miserável é um gênio! E vamos embora. Calma aí, que o portão tá abrindo ainda. Então vai. Abriu tudo? Então vamos. Tá com medo, né? Medo não. Não. Um pouco. Aí, vem arrasando, corações. Mercado com Carol Brasileiro. Uhul! Dando tchau pra Guarito, o Guaritinha tá preocupado. O Guaritinha tá, né, vida? Ele ficou preocupado, ele ficou tenso. Ele ficou assustado, ele realmente. Ele nunca viu dirigindo. Meus amores, vou confessar que eu amei esse vídeo. Achei essa roupinha assim, ó, confortabilíssima. Vou continuar pelo resto da minha noite. Eu até pra dar uma dormidinha com ela. Então foi maravilhoso. Podem ver que eu realmente me transformei no João, porque eu nunca durmo durante o dia. E dormi, que o João dormiu, eu tava lá imitando ele. Aproveitei e dei um soninho também. Mas é isso, meus amores. Quem ficou até o final, comenta a hashtag imitando, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores? Beijo, beijo, beijo. Amo muito vocês. Tchau!